No vídeo de hoje, vou ensinar vocês a ficar milionário e também conseguir habilidades infinitas no Forza Horizon 5. Mesmo você que começou agora no Horizon 5, acabou de lançar no Game Pass, você vai conseguir ficar milionário nesse jogo. É muito fácil, cara. Quer aprender? Então assiste o vídeo até o final. Antes de começar a explicar pra vocês, vamos ver quanto que eu vou ganhar de habilidade? Vamos ver, 857. Deu um pouquinho a mais. Fica paradinho, vamos ver. 4.298.000. Tudo isso? Cara do céu, olha isso, mano. É muita habilidade, mas não é muita habilidade. Vamos começar então primeiro com o dinheiro. Como vocês vão conseguir dinheiro infinito aqui no Forza Horizon 5? Resumidamente, a gente vai tentar conseguir o Super Wheel Spin, que é aquela roleta que vem 3, sacou? A gente vai ganhar dinheiro por ali. Como você consegue Super Wheel Spin? É muito simples. Você vai na concessionária e você vai na penúltima marca. É só perder duas vezes o LB e já foi aqui, tá? Você precisa comprar esse Jeep. Ele custa apenas 40.000. Por que esse Jeep? Vou explicar pra vocês. Uma dica é você comprar um carro de cada cor, pra depois você não se confundir. Beleza, compramos o Jeep. Vamos comprar mais um. Aqui é o seguinte, cara. Compra quantos Jeeps você conseguir. Quanto mais, melhor. Esse aqui é meu último carro, pessoal. Sobrou só 47.000. Agora vamos pro esquema. A gente vai sair lá pra fora. Quando você estiver aqui fora, você vai apertar o Start. Você vem aqui em Carros e Maestria de Carro. E agora você precisa comprar 3 maestrias. Primeiro eu compro XP. Depois você compra essa aqui de cima. E depois o Super Wheel Spin. Esse carro custou 40.000, certo? Vamos ver quanto eu vou ganhar no Super Wheel Spin. Se eu ganhar mais de 40.000, tá valendo, né? Ó, 25, 100 e mais um carro bom, hein, cara? Ganhamos 125 num carro que eu paguei 40.000 só. Tá entendendo a jogada já, né? Ah, agora eu entendi. Agora esse carro aqui já era, mano. Não serve mais pra nada. Agora vamos pegar outro Jeep. Peguei outro Jeep? Vamos fazer tudo novamente. Vem aqui em Carros, Maestria de Carro e vamos comprar essas 3 maestrias. Pegou um Super Wheel Spin. E vamos ver quanto eu vou ganhar agora. Isso aqui é sorte, mano. Às vezes você vai ganhar mais, às vezes vai ganhar menos, tá ligado? Ó, igual agora. Ganhei 175.000. Ganhei também uma calça jeans e um relógio. Mas valeu a pena já, né? Tô com 307.000 e eu só peguei 2 Jeep. E olha o tanto que eu tenho aqui ainda, mano. Rapidinho eu vou recuperar aquela grana e depois, fi, é tudo lucro. O único problema, talvez, que você vai ter aqui é a questão dos pontos disponíveis, né? Isso aí eu já vou ensinar vocês a conseguir. Que, no caso, é aquela habilidade infinita que eu mostrei no começo do vídeo pra vocês, tá? Mano, aquilo lá é muito fácil de conseguir. Vocês vão ver, ó. Ganhei um carro muito bom, uma máscara e um Peugeotzinho, hein? Então, assim, às vezes a gente não vai ganhar dinheiro, mas às vezes ganha carro que vale dinheiro no leilão, né? Cara, se você ficar o dia inteiro nisso aqui, mano, meu amigo, você vai ficar milionário, milionário. Ó, ganhei 40.000, já ganhei o dinheiro do carro, ganhei uma dancinha de dormioco e mais um carro com habilidade. Esse aqui eu acho que é o último que eu vou conseguir comprar, mano. Depois eu vou precisar de habilidade. E aí vai ser bom que eu já ensino vocês a fazer, tá? Ó, ganhamos 2 carros e uma buzina. Ganhamos nível e ganhamos mais um sorteio, você viu? O legal é que você vai ganhando nível, você ganha mais sorteio ainda. Nossa, ganhei um vestido, mano. Eu ia ganhar dinheiro, velho. Tem mais 2 giros. Ó, ganhamos um carro bom. Mais um giro. Ganhamos uma grana. E último giro. Vamos ver. 125.000. Beleza. Já temos quase 500.000. E detalhe, eu tenho mais carros aqui pra pegar Super Wheel Spin. Aqui acabou as habilidades. Então agora eu vou ensinar vocês a conseguir as habilidades infinitas. Primeira coisa, troca de carro. Pode ser qualquer carro? Pode, mas eu prefiro pegar um carro rápido. E agora a gente vai no local mais reto possível. Eu gosto de vir aqui. Eu acho bem retinho. Aqui é de boa pra fazer. Eu vou apertar o Start. Eu venho aqui em Centro Criativo, Superset do Horizon, Criar Carta de Desafio. E eu vou na terceira opção, que é Rota Definida. Eu vou um pouquinho pra frente e coloco mais ou menos aqui. Tem que ser fora desse círculo azul, sacou? Aqui você não precisa mudar nada. Pode apertar Confirmar. Aqui também não faz diferença. Confirmar. Biblioteca do Construtor, que no caso é o Start. A nona peça é uma rampa de perigo. Eu pego essa rampa e vou colocar lá na frente, tá vendo? Coloca um pouquinho distante também de pedras e qualquer outra coisa que pode atrapalhar a sua habilidade, tá? Acho que aqui tá bom já. Aperto o A pra inserir. Vamos apertar sair. Sim. Posso apertar o X pra revalidar o desafio. Agora eu acho que é a parte mais difícil do vídeo, então presta atenção. Primeiro, pega o seu carro, você vai correr em direção à rampa, mas você precisa passar bem de ladinho. Com isso, seu carro vai girar no alto, ele vai dar um 360. E aí você vai ganhar habilidade. Mas você precisa pousar no chão sem perder a habilidade. Quando você conseguir fazer isso, você vai retroceder. Eu vou mostrar pra vocês na prática, tá? Vamos lá. Ó, vou correr. E eu vou passar bem do ladinho da rampa, bem do ladinho. Meu carro vai girar, ó. Ele vai dar um 360, tá vendo? O problema aqui é o seguinte. Eu preciso dar um 360 e ele tem que ganhar habilidade e ele tem que pousar retinho no chão. Tá vendo que de primeira eu não consegui, né? Por isso que é um pouquinho difícil. Ó.
Vamos ver se agora vai. Ah, agora foi, agora foi. Beleza, ó. Pulou certinho, ganhou habilidade. Beleza, vai retroceder. Retrocedeu? Agora vem a segunda parte. Você vai continuar daqui. Você vai apertar Start mais ou menos aonde você acha que você ganhou habilidade. Faz mais ou menos esse ponto aí, né? Depois de apertar Start, você vai na segunda opção, que é Construtor de Projetos. Agora você vai sair do Construtor. Vai em Sim. Ok. E aí você vai retroceder novamente. É aqui que o jogo vai bugar, meu amigo. Se eu apertar a letra A, olha só o que acontece. Primeiro, o carro fica parado, né? No alto. E eu vou começar a ganhar um monte de habilidade, mano. Um monte de habilidade. Fica só vendo. Às vezes demora um pouquinho, tá? Tenha paciência. Mas olha só. Vou até que foi rapidinho agora. Foi rapidinho. Dependendo do ângulo que você pula ali de lado, talvez no jeito que você vai pousar, talvez você ganhe mais habilidade ainda. E é mais rápido ainda, tá ligado? Tem alguns carros também que ele se multiplica por 7 as habilidades. Verifique isso aí também, que você vai ganhar habilidade mais rápido ainda. No começo do vídeo, você ganhou bastante habilidade, né? Ficou mais ou menos uma meia hora paradinho ali. Então você imagina, cara, se você deixar, sei lá, o dia inteiro parado aqui, meu amigo do céu, vai dar habilidade infinita, cara, infinita. Faça na casa de vocês e me diga aqui nos comentários quanto que você conseguiu de dinheiro e também de habilidade, beleza? Quando você quiser parar e quiser pegar as habilidades, presta atenção pra você não perder, tá? Você vai apertar o Select, você vai em Sair do Construtor de Projetos, dá ok e pronto. Tá vendo que é importante você cair certinho e não perder a habilidade? Pois é, senão você vai perder todo esse tempo aí à toa. Pronto, 303 mil, que, mano, não fiquei nem 3 minutos aqui, velho, sei lá. Olha, nível 16 já, mano. Eu vou deixar a noite inteira aqui, velho. Tô nem aí, tô nem aí. Mas então é isso, velho, é isso. Tem outras formas, tá, de conseguir dinheiro aqui também. Outros esquemas também pra conseguir habilidades. Mas os que eu vi na internet, esse aqui foi o mais fácil. Cara, o mais fácil, o mais preguiçoso. É só deixar o bagulho parado que faz sozinho. Essas duas dicas eu encontrei no canal do Vitãozinho. Eu vou até deixar o canal dele aqui na descrição pra vocês, tá? Eu não sei se foi ele que descobriu isso aqui, mas eu vi no canal dele. Espero que tenha ajudado vocês. Se eu ajudei, não esquece de deixar o like aí. Comenta no vídeo também. Se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. E siga nas redes sociais, que é @igão_play. Pessoal, eu vou nessa, valeu, até mais e fui! Agora, fi, agora é minha vez de conseguir habilidade. Vou deixar uma semana aqui. O que será que vai virar, hein?